um prazer a gente estar aqui hoje, um dia muito especial, porque a gente está adquirindo esse acervo aqui para o Museu Campos Gerais, né, que é um acervo bastante representativo para a história da fotografia, para a história da cidade e região, para a história do Seu Domingos também. Então é um prazer estar aqui com você, com toda a equipe do pessoal do jornalismo, pessoal da geografia. E assim, o motivo da gente estar aqui é para a gente compreender melhor sobre esse acervo, porque a nossa preocupação é não desvincular, né, as informações, é obter mais informações para a gente conseguir entender melhor, para facilitar a vida dos pesquisadores, da catalogação. Então a gente está aqui reunindo esse momento tão especial, né, histórico, para dividir, compartilhar isso e pegar mais informações, né, do senhor com relação a todo esse acervo que está aqui com a gente. Que tipo de produção fotográfica tem aqui? Tipo de serviço que o senhor fez? Aqui, na verdade, é muito variado o tipo de serviço, desde fotos de reportagem, né, que a maioria, eu acredito, quando é negativo, assim, a maioria é foto de reportagem, de saídas, né, de eventos sociais, esportivo, religioso, né? Então, eu acredito que a maioria desses negativos é de eventos de reportagem fotográfica. Algumas, não digo que não é a maioria, mas tem muitas fotos também de estúdio, né? Foto de estúdio, de famílias, né? E também veio para cá as fotos de documentos, que tem uma infinidade aí que a gente achava que não era interessante para o museu essas fotos de documento, mas tudo soma no acervo. Então vieram todas, né? É, faz parte da própria até função da fotografia, né? Como Sim. que a fotografia vai mudando, né, ao longo do tempo, tanto a Exatamente. parte técnica, né, como Porque também o uso, né? nesse tempo usava-se a fotografia para tudo que é documento, né? Digamos, eu até gosto de dizer que a carteira de motorista, né, nos anos 60, 70, por aí, era três tipos de fotografia, né? Tinha que tirar uma foto de frente, uma pequenininha para carteira, que ia na carteirinha, e uma de perfil, né? Carteira de identidade, carteira de passaporte, tudo se usava fotografia de estúdio, né? Hoje, infelizmente, né, não existe esse filé mignon que a gente sempre fala, né? Então, por exemplo, eu vou fazer uma carteirinha numa empresa e já tem aquela camarazinha, webcam, se não me engano, né? Então, já tiro a foto na hora. Eu estou sentado fazendo a minha ficha e já sendo fotografado para pôr. Não. Então, a foto do documento caiu em desuso. Não, dificilmente a gente faz, muito pouco, né? Mas e daí o senhor, vamos ver aqui essa câmera grande já falando que a fotografia, o jeito de fazer mudou. Essa câmera grande aqui, o senhor usou? Como que ela chegou nas tuas mãos? Essa aqui eu posso dizer que eu usei ela até 2005, que entrou digital. Eu acredito que eu usei ela até 2004, 2005, Nossa. né? Porque não foi tanto assim. Acho que até 95, mais ou menos, que eu usei ela. Interessante. Que a gente tirava, inclusive, tirava foto 3x4 com essa câmera, né? Depois que veio filme 120, né? Que daí já usava a câmera com filme, né? E ainda há muito tempo a gente usava essa câmera aqui com filme de. Só que tinha que fazer a gente sempre dizia Uma adaptação. adaptava, a gente chegava, pegava um filme de 120 e cortava ele 6x9 e usava aqui, Ah, então né? tem aí, então. Tem esse tipo de Tem, a maioria, material que nossa, foi. a maioria daqueles de documento ali era feito nessa câmera aqui, né? Cortando o filme, né? Que Então você veja interessante. bem, a câmera é 18 por 24. As primeiras chapas que eram batidas eram 18 por 24. Mas nós chegamos a fazer 3 por 4 nessa máquina Que mesmo, né? bacana. É, a criatividade, né? É que foi diminuindo, né? Por exemplo, no começo era 18 por 24, mas
Como essa máquina tem uma divisória, que poderia, claro, quem tinha mais poder aquisitivo fazia a foto 18x24. Mas quem não tinha já pedia uma foto menor, que era 13x18. Uhum. Né? Então a gente usava o chassis com... Fazia como é que se diz, o intermediário dentro e batia de um lado e do outro, dividindo. É 18x24 dá 13x18. Tem, né? A marcação aqui, né? Tem, qual a marcação? Uhum. Agora estou entendendo por que tem essa marcação. E daí aqui era mais para foto de retrato, fotos de estúdio. Fachada, uhum. De loja, não, não, cidade, não. Essa foto aqui dificilmente a gente tirava de estúdio, era muito. Só para estúdio. A não ser o Lang, né? O Lang, que era o fotógrafo do 1901, 1902, por aí, ele andava com, esse, com essas câmeras perambulando pela cidade, fotografando em chapa de vidro. Né? E essa câmera era de quem? Pois olha, eu conheci ela no Fotelita, do Seu Germano. Né? Mas ela, não sei bem assim, a origem dela, viu? Uhum. O Seu Germano, capaz de saber. É, esse é o flash de reportagem, de saída, né? Então, a gente usava esse tipo de flash. Esse aqui é o mais antiguinho, né? Uhum. Daí, depois desse aqui, daí já vieram esses... Esse aqui que tinha uma potência um pouquinho maior, sabe? Ah, grande também. E esse mais menorzinho aqui, não sei como surgiu lá, mas era um flash assim que os dentistas usavam, né? Para fazer foto de boca, né? Uhum. Então era muito usado. Mas então, seu Domingos, o senhor trabalhou na área médica, no caso, fez fotos? Fotos para dentista. Mas dentista, esse aqui, o próprio dentista fazia no consultório. Né? A gente só revelava, porque eles faziam, e tudo em slide, né? Em diapositivo. Então a gente revelava para eles, né? Uhum. Na área médica, eu fiz muita coisa. Eu tinha um amigo meu que era diretor do hospital, né? Uhum. De um hospital aqui, não sei se posso dizer ou não, Hospital Vicentino. Daí ele sempre me pedia, né? Porque volta e meia tinha cirurgia na UTI lá e sempre ele convocava a gente para fazer foto lá, para documentar. Né? Então eu fiz várias fotos assim dentro da UTI, né? Uhum. Com aquela roupa de médico. E a gente... Atendia esse que era meu amigo, que era o diretor do hospital, né? Então a gente fez muita foto assim de. Uhum. Inclusive eu sempre gosto de. A gente fez foto até de cesariana, né? Uhum. Uma vez ele me convocou para mim num outro hospital, né? Para fazer uma foto de cesariana. Então a gente que acompanhou. Que é isso, mais ou menos? Nos anos 80, por aí, né? 80, 80 ou 90, não tenho bem. Né? Então, na área médica, é mais ou menos isso que a gente fez, né? Uhum. Uhum. E para a cidade? Não, para a cidade, daí era geral, a gente fazia tudo, né? Desde festividades, né? Sempre tinha festividade, festa junina, desfile, carnaval. Inclusive, carnaval era especial para mim na época, né? Porque a gente, nossa, ficava esperando o carnaval para fazer... Eu fazia todos os clubes, tá? Todos os clubes a gente fazia, né? Um pouco num, saía de um, saía para outro e tirava aí a base de 3, 4 mil fotos nos salões da época, né? E depois eu tinha que fazer aquilo que vocês trouxeram, né? Que todas as fotos que era tirar no clube a gente tinha que fazer as provinhas, né? Daí essas provinhas eram expostas na vitrine. Na quarta-feira já tinha a fila de gente na frente do Fotovai, lá que era que eu trabalhava, né? Para procurar no meio da folia, né? Mas daí quando eu saí do Fotovai, em 77, fui para o Foto Elite, né? Que a gente adquiriu o foto. Daí lá já foi diferente. Daí eu cheguei a fazer só um ano o carnaval, foi a despedida. Porque daí já estava em decadência, assim, daí já começou a surgir aquelas fotos de aquelas maquininhas com flash, portátil. Né? É, daí o pessoal já estava começando a tirar foto, mas ainda estava no auge, sabe? Uhum. Mas daí também a gente começou, no começo a gente, digamos, a gente vendia fotos de carnaval, vendia 60%, 70%, então era um volume gigantesco na época. Daí foi
parando. O último carnaval que eu fiz, eu acho que se eu vendi 20% foi muito. Daí, daquela data em diante, eu achei que não era mais negócio fotografar carnaval, daí parei. 13 de maio, Vasco da Gama, Olinda Esporte Clube, Santa Cecília, Homens do Trabalho, Clube Verde, Clube Ponta Grossense, e Borel de Verné, que era o popular carnaval do povão, né? A gente fazia. Tudo esse clube a gente fazia. Claro. Tinha mais gente. Mais que era mais concorrido era o Clube Verde, né? O Clube Ponta Grossense e o Homem do Trabalho. E ainda tinha esquecido o América, que também fazia parte da. E qual que mais comprava foto? Na verdade, o Verde parece que era o que mais comprava, assim, sabe? Que era o clube mais. Apesar de associado a ser de bairro, mas era o poder aquisitivo maior, né? Então o verde e o Ponta Grossense sempre. E ainda tinha mais o Guaíra, né? Que acabei esquecendo. Né? Só que o Guaíra era um carnaval meio devagar, assim, não era aquele carnavalão, assim. Mas sempre também ajudava, rendia sempre alguma coisa. Uhum. E daí, falando em eventos, o casamento também está bastante presente, né? Aí nesse acervo, o casamento das pessoas. Então você fotografou na catedral. Como que é essa tua história com a catedral? Catedral, nossa, é uma infinidade de casamento que eu fiz na catedral. Era na catedral, a mais concorrida, e a igreja São José. Na igreja São José tinha ocasião que eu fazia três, quatro casamentos seguidos. Saía um, dava certo de fazer contrato com três casamentos e três ser na igreja São José, que era a mais preferida. Então, às vezes, tinha que ficar na igreja de plantão para fazer um, outro e mais, às vezes, mais um ainda. Tá? Então, São José era mais que tinha mais casamento. E outras igrejas, todas as igrejas eu fiz. Uhum. Né? E quando que o senhor começou a fotografar casamento? Já pro Vais ou foi para frente? Pro Vais, pro Vais. Eu entrei em 55, eu acho que devo ter começado casamento nos 60, nos anos 60. Porque eu comecei tudo devagarinho, tudo devagar. No primeiro casamento, eu me lembro até hoje, o seu José Vais, que era o proprietário, mandou fazer o civil, né? Que ele não pôde, tinha outro, daí eu fui fazer o civil, mas eu, aquela falta de experiência, né, piazão ainda, né, fui fazer as fotos lá com uma Rolleiflex. E a Rolleiflex tem um campo de limitado, né, então tinha que ter espaço para tirar. E eu fui fazer o civil, que era na casa do cliente, e não tinha espaço. Olha, saiu uma ou duas fotografias só, porque as que o noivo estava assinando, porque do geral, assim, não tinha, a lente da máquina não comportava, né? Então foi assim, marcante para mim, porque eu queria, não tinha grande angular naquele tempo, né? Então, mas deu para registrar o civil, e na igreja a gente já fazia um trabalho mais elaborado, porque já tinha mais espaço, né? Então a gente sempre estava com mais condições de fazer um geral, né? Uhum. Então, e a história da demolição da catedral, como que é? O senhor fotografou? Sim, a demolição, na verdade, eu sempre gosto de dizer que eu fiz parte da história da catedral, né? Porque muitos casamentos eu fiz lá, né? E o último casamento, foi eu que fiz, foi no finalzinho de 77. Até era um parente meu, cunhado meu que casou, e casou num domingo, porque não tinha outra data para fazer o casamento, e fizeram uma gentileza, assim, para ele casar no domingo, porque não tinha outra data. E queriam casar na catedral, né? Daí foi feito, fiz o casamento dele, recepção, tudo, e na segunda-feira já estavam começando a demolir. E o senhor fotografou a demolição? Na verdade, eu não fotografei, assim. Alguma coisa eu fiz, mas não. Mas eu tinha um amigo meu que trabalhava no jornal, e ele me passou tudo as fotos, assim, porque ele trabalhava no jornal e todo dia ele estava fazendo, né, renovando as fotos da demolição. Então tem uma série de fotos, mas não é de minha autoria, é desse amigo que trabalhava no jornal. Né? Tem uma parte do acervo aqui dos negativos, que é de fotos de outros fotógrafos. De outros fotógrafos. Principalmente esse da demolição da catedral era
do Dário Rodrigues, que era o fotógrafo do Jornal da Manhã. E antes disso, tem fotos de fotógrafos mais antigos? É, tem uma série de fotos do um dos primeiros que surgiu na cidade, no começo do século passado, né? Que era o Lange, né? Isso, e tem várias fotos do Lange. Só que, assim, na verdade, as fotos do Lange que tem aqui, que eu passei para vocês, são reproduções, né? Mas todas as fotos do Lange tá marcado lá, a marca dele e o ano, né? Então, se virem lá, F. Lange, 2001, 2002, né? Era do Frederico Lange, que era o... Para mim, era o primeiro fotógrafo que eu tenho conhecimento na cidade de Ponta Grossa. Será que tem aqui, seu Domingos, reprodução de fotos do Bianchi? É, do Bianchi, reprodução deve ter alguma coisa, né? Que a gente... Reprodução a gente nunca sabia de onde é que vinha a foto original, né? A gente pegava o serviço e fazia a reprodução, não tinha por que perguntar para o cliente, né? De onde é que era, né? Então, deve ter, mas não tem a marca, né? Mas deve ter, com certeza. E tem fotos ou reprodução de fotos do seu Germano? Do seu Germano, tem uma parte que veio aqui, que é, eu estava falando com vocês, dos anos 75, 76, que é do seu Germano, inclusive assinado nos envelopes, a assinatura do seu Germano, né? A letra dele, né? Que a gente conhece e sabe que é dele, né? E daí, quando o seu Germano, ele vende para o senhor o Foto Elite, ele está trabalhando ainda para a UEPG? Como que é isso e qual que é a sua relação com a UEPG? É, na verdade, eu antes de ir para o Foto Elite, trabalhava no Fotovais, né? Daí o seu Germano, na época, ele estava sozinho no Foto, teve um funcionário dele que saiu e ele não tinha assim, alguém para fazer as fotos. Tinha o filho dele, que na época era piazotão ainda, menino, que não tinha condições, né? Ajudava lá o pai, né, que é o seu Germano, mas só na parte do balcão, assim, atender o cliente e fazia alguma foto de estúdio. E o seu Germano corria atrás, fazia as fotos de... Aquele tempo eu trabalhava para a prefeitura, né? Câmara, prefeitura. Então tudo que ele fazia na externa, ele acumulava lá no foto, e eu trabalhava até as 6 horas no Fotovais, né? E à noite eu ia dar uma mão para ele lá. Foi aí que começou uma relação entre eu e o seu Germano. E eu não me lembro, assim, quanto tempo durou esse trabalho de parceria, né? De eu fazer para ele, e ele... Eu sei que foi gratificante. Por quê? Porque daí ele confiou em mim, né? Porque ele me deixava lá na loja sozinho, lá, ficava lá até 11 horas, meia-noite, às vezes passava disso, para deixar todo o serviço que ele me passava para entregar no outro dia, né? Então, tinha chave, tudo, né? Então, e ali começou o relacionamento, a convivência com o seu Germano, que fez com que ele estava já cansado, né? Prestes a se aposentar, e queria passar a foto para alguém, né? Assim, que desse continuidade. E como eu já estava meio entrosado com ele, né? Eu já digo que ele me intimou a ficar com foto, porque na verdade eu não tinha condições financeiras para comprar, né? Mas ele, com aquela vontade de que eu desse continuidade, ele, como diz, fez um valor lá e diz: olha, você me paga aí como você puder, quando você puder. Se for assim, consultei a minha mulher, né, que naquele tempo era casada de novo, por isso que a responsabilidade era maior ainda, né? Saí de um emprego que tinha 23 anos de casa, para se aventurar num negócio que a gente nunca, né, passar de empregado para patrão era meio complicado, né? Mas, como diz, eu levei sorte, porque ele me intimou e eu aceitei a intimação de adquirir o Foto Elite. E daí foi bom, porque, na verdade, no Fotovais,
Digo que eu era o bambambam lá do fundo, mas eu que fazia a maioria do serviço, né? Então, a gente tinha mais contato com o cliente do Fotovaz, e isso ajudou bastante, porque daí unimos parte do Fotovaz, né, que souberam que eu tinha adquirido o Foto Elite, e mais o pessoal que já era cliente do Foto Elite. Então, foi uma união, assim, de cliente dos dois lados, e isso aí, olha, foi um, digamos que foi a melhor parte da minha vida dentro da empresa lá do Foto Elite. Me ajudou bastante. E o Germano Koch, quando ele passa o Foto Elite para o senhor, ele fica daí trabalhando só no EPG? É, na verdade ele fazia já, sempre fazia o serviço para a assessoria de imprensa da universidade. Sempre era ele. Além de ele atender a prefeitura, uma câmara, ainda fazia universidade, na época a Telepar, fazia também lojas H&M e empresa lá do distrito industrial, sempre, tudo era ele. E todo esse serviço passou para mim. Só que ele já estava no final de carreira, estava para se aposentar, né? Então ele queria que eu desse continuidade, porque na verdade ele não já estava com aquele problema que ele tinha de audição, né? Ele ficava lá, mas no sacrifício, porque era difícil para ele ficar naquele ambiente ali na Bonifácio Vilela, que era uma via rápida na época, assim, e judiava muito dele por causa da audição dele, que era deficiente, e ele tinha que usar o aparelho, e no aparelho e liga, desliga, liga, desliga. Então ele achou que era a hora de parar. Fazia muito serviço para o SESC, SESI, né? Uhum. SENAC, tudo isso aí, Hermes Macedo, tudo isso aqui tá no meio dessa infinidade de, uhum. Né? Vamos ver. E a foto aérea, como que era feita a foto aérea? Foto aérea, naquele tempo, tinha que ser num aviãozinho mesmo, teco-teco. Né? Tinha um amigo meu, o seu Milton Beraldo, que era o entendido do assunto de foto aérea, né? A gente entrava no avião, já tinha uma janelinha do lado, que parece-me que já era exclusivo para o fotógrafo, né? Uhum. Então a gente colocava a lente na máquina e ele já sabia, nos voos que a gente fazia, ele já sabia assim o ângulo, né? Então ele dava uma volta assim, a gente, não, aqui tá, não está legal, aí tem que ser mais baixa. Às vezes ele dizia, não, mas eu não posso mais baixo do que isso aqui, não, tem limite, né? Uhum. Então ele ia no limite, né? No limite para a gente fazer a foto, para não ficar muito de cima, né? Porque senão a foto muito de cima, não, então tinha que ser uma quase panorâmica, né? Então a gente se acertava. Com o Beraldo, né? Então, Beraldo tem umas fotos, né, de montagem panorâmica, são bem antigas. É, né? Essas são do Frederico Lange, né? Aham. Uhum. Pode ver aqui. Só que essa aqui, pode ver como ela é, como era a chapa de vidro, 18 por 24, né? É, isso aqui eu tive que fazer um, como é que se diz, uma... Não é gambiagem, eu sei que... O que que eu fiz? Eu vou explicar bem rapidinho. A chapa era 18 por 24, né? E como 18 por 24 não entrava no ampliador, que o ampliador que está aqui, vocês podem ver ali, que o limite dele é 6 por 9. Então eu fotografei em 6 por 9, essa foto, né? E fotografei em 6 por 9, daí do 6 por 9... Para fazer essa foto aqui panorâmica, como está aqui, eu tive que, como se diz, dividir ela. Aqui foi dividida em uma, duas, três, quatro, cinco fotos. Então a gente, dessa uma foto, eu dividi elas em cinco vezes.
E daí a gente fazia a foto e emendava, como está emendado aqui. Só que a emenda é bem rústica, né? Não é que nem hoje, que se usa o Photoshop, né? Então você monta a foto e não fica vestígio de emenda. E aqui, por mais perfeito que a gente pudesse fazer, sempre tinha aquele risquinho que provava que a foto era emendada. Uhum. Mas era um trabalho... A gente gostava de fazer, né? Então essa e foto... o senhor fazia esse tipo de trabalho para algum cliente ou era para o senhor? Não, isso aqui mais era hobby, sabe? Eu gostava peguei uma afinidade com fotos antigas. Daí, nossa, daí que começou a minha trajetória de começar a fazer, colecionar as fotos antigas. Essas claro fotos, que... sim? É, isso aqui, na verdade, foi um cliente que não teve a coragem. Que não teve a coragem de jogar fora e deixou lá, como diz assim, eu não vou jogar fora, o Domingos que jogue fora a foto. Né? Mas como eu não tenho coragem também, não tive a coragem de jogar, eu deixei lá. E veio para cá, mas olha, sinceramente, eu não... São várias, não, né? São várias fotos, eu não... Eu sei que a família é família... Me deu um branco aí. É Maluf. Ah, família Maluf. E aqui? Esse aqui deve ser do tempo do seu Germano. Ciro Martins, o Andreasa. E esse de óculos aqui, na verdade, eu não lembro dele. Mas o do Andreasa é do meu tempo aí. Foi o ministro dos transportes do governo federal. E daí tem álbuns também aqui, né? É, esses álbuns também é dessa família, dessas fotos ali, sabe? Que também é aquilo que eu falei, não tiveram coragem de jogar fora e dizem, joga fora. É, isso aqui a gente usava ficha. Na verdade, eu tinha na empresa esse aqui é uma ficha que... Pena que eu tinha uma série de fichas aqui, eu tinha de todos os clientes, sabe? Mas eu tive que emprestar isso aqui para funcionários que trabalharam lá no foto. Eles queriam se aposentar e não tinham comprovante de que trabalhavam lá no foto. Então eles usaram, uns dois ou três funcionários que usaram a assinatura, que eles anotavam aqui o serviço que entregavam, e daí o INSS, né, a Previdência Social, eles provaram para a Previdência Social que realmente trabalharam no foto e tinha data, tudo certinho, e provaram que trabalharam lá e ajudou muito eles na aposentadoria. Né? Então foi muito bom eu ter guardado as fichas, né, que foi muito, muito bom para eles. Né? Você foi... tem ideia de quantas pessoas trabalharam com o senhor no foto ali? Na verdade, eu não lembro, mas eu posso dizer que comecei com o seu Germano, tinha uma sobrinha dele, Sandra, que trabalhou pouco tempo, né? E dois dos meninos dele que trabalharam comigo. Que o seu Germano saiu, mas deixou os filhos dele para me cuidar, entre aspas, né? Então, o mais antigo, né? O Roberto, trabalhou acho que uns dois anos lá, não tenho muito. E depois o Nelson, né? Só faltou o mais novo para. O mais novo não trabalhou comigo lá, mas os dois me deram uma mão e me ajudaram bastante. Depois teve os funcionários meus, né? Que teve o Serginho, que depois teve problema de... que não é bom comentar, o Serginho, o Dair, o Assir, o Roberto, vê se eu lembro de todos, o Sérgio já falei, o Giovanni, o Paulo Negrão, que faleceu esse dia, né, infelizmente, e depois o André Macedo, que está na ativa até hoje, e depois, isso no Foto Elite lá da Bonifácio Vilela. Depois na Francisco Riba, daí é o Rogala, o Fernando Rogala, e o mais um lá que eu não estou conseguindo lembrar o nome dele, que trabalha hoje na TV Esplanada lá. Então, eu acho que tive uns 8, 10 funcionários. Né? E teve uma época que eu tinha 4 funcionários, além da minha mulher que cuidava, ainda tinha o André, tinha o Paulo e tinha o Giovanni. Imagina quanto serviço que eu tinha, e eu ainda. Então a gente dividia. Eu sempre gosto de dizer que teve época que eu tive funcionários que brigavam para fazer o serviço. Coisa rara, né? Porque para mim, eu gosto de contar isso porque eles vestiam a camisa.
da empresa, né? Eles que, todos eles queriam fazer o serviço, mas não tinha serviço. Quer dizer, tinha serviço para todos, mas não assim, claro que um queria mais que o outro, né? Porque sempre eu paguei comissão, né? Sempre eu ganhava o salário, mas a comissão, né? E sempre eu ajudava eles. Então teve época que eles, né, se desentenderam lá porque achavam que eu passava o serviço mais para um do que para outro, né? Mas na verdade todo mundo trabalhava, né? Inclusive eu tinha um jeito de dividir o serviço. Eu, por exemplo, fazia o serviço da prefeitura e câmara, né? E parte do serviço da Telepar que a gente fazia, que é um capítulo à parte. Daí tinha um lá que cuidava das empresas, lá do parque industrial. E outro cuidava da escola, de escola, que a gente fazia muito serviço, né, para a escola. E outro que fazia serviço de clube social. Então a gente, todo mundo tinha um caminho, né? Um ramo das reportagens que a gente tinha no Foto. E todo mundo trabalhava, até eu. E tinha anotações desses serviços em algum lugar? Ficou alguma coisa para nos auxiliar a verificar os negativos? Na verdade, isso aí tem uns blocos lá que a gente joga fora tudo, né? Bloco assim, chega um tempo que a gente, né, a gente tinha que guardar, parece que de 5 anos para trás. E eu tenho alguns lá que ainda posso passar para vocês, então, né? Pode. Que não veio, mas eu posso passar. Mas é, digamos que é dos últimos 5, 10 anos atrás. E isso eu... Isso ajuda, né? Vou passar para vocês. E daí, assim, o senhor contou que tem bastante gente que passou, né, lá pelo Foto Elite, aprendeu a fotografar, se tornou, né, fotógrafo, laboratorista. Sim, né? Sim. E até hoje tem os fotógrafos que passaram por lá que estão na ativa. Que nem o André, o Giovanni, continuam na ativa, continuam com sucesso na carreira deles, né? Então, e sempre estão me agradecendo da gente ter passado o conhecimento que a gente teve para eles, né? Que até hoje eles, claro, se modernizaram, né? Mais que eu, né? Uhum. Então eles tiveram que evoluir também, né? E evoluíram e estão na luta até hoje, né? Ele pegava em todas as fotos, sabe? Pegava os filmes e mandava para São Paulo. Mandava para São Paulo na segunda-feira, né? E às vezes na quarta-feira já tava aqui para a gente entregar. Então era bem rapidinho. E daí compra de filmes também vinha tudo por São Paulo? No começo vinha por São Paulo, mas depois aí Curitiba já tinha empresa em Curitiba, já daí passei em Londrina, já tinha. Daí começou a abrir firma de distribuidor de produtos, daí já ficou mais fácil. Às vezes a gente comprava do distribuidor com preço melhor do que na própria empresa que fabricava. Então, daí os distribuidores tomaram conta do mercado e as empresas só vendiam, que nem a Kodak, Fuji. Dificilmente a gente comprava filme deles direto, porque os distribuidores eram mais baratos, né? Então a gente usava muito essas empresas mais. Esse mesmo Kurt aqui? Exatamente. É. E o Kurt era uma potência, viu? Infelizmente, de tão grande que era, que nem a própria Kodak, né? Você sabe que a Kodak também desabou, né? Então o Kurt também. Aquela história de enquanto o chefão está no comando, depois vem para os filhos, né? Daí começa aquele problema que a maioria das empresas passa. Inclusive eu. E a foto Polaroid, o senhor trabalhou para documento, para alguma coisa? Trabalhei na Capolaroid até 90 e... Acho que até 99, mais ou menos, viu? Era Polaroid. E é mais retrato para documento. É, mais para documento. Mais para documento. Tinha Polaroid para foto amador, né? Uhum. Mas era uma foto bem...
caro, ninguém usava porque era muito caro. Muito caro e com o filme era mais barato, então a maioria usava o filme mesmo. Né? Uhum. Falando em filme, tem uma coisa que vamos lá ver, que daí eles filmam bem certinho, uhum. Passa o domingo, só para mostrar aqui para gente. Isso aí, os tanques de revelação. Sempre a gente tinha o revelador, está meio feio ele aqui, mas é que estava muito tempo parado lá, né? Então ficou meio deteriorado assim. Na verdade, esse tanque aqui é de PVC. E eu digo para vocês que o começo da revelação de tanque, antes da revelação do tanque, a gente revelava o filme na bacia. Era uma bacia, que tem bacia aqui, que eu mandei para vocês, a bacia. Então a gente revelava no muque, como a gente dizia. No muque é você pegava e pegava o filme, tirava da casca, como diz, a casca era, o filme sempre era enroladinho, tirava o filme de dentro da casca e no revelador a gente tinha que banhar ele. E tinha dois tipos de filme, o filme pancromático e ortocromático. O mais usado era o pancromático. Esse pancromático era melhor porque você acendia uma luzinha, pelo contrário dos outros, era a luzinha verde. E quando você revelava, era uma luzinha verde, mas bem, bem fraquinha. Você via no momento certo que as imagens começavam a aparecer. Meio leitosas, assim, porque é o caso não aparecia assim nítido, né? Então a gente via e sabia a hora que tinha que tirar da bacia para passar no fixador. Claro, no fixador daí a gente já podia acender a luz, né? E fixar e tirar aquela parte leitosa que tinha no filme para dar a transparência que o filme tem até hoje. Uhum. Isso foi o começo da revelação, né? Depois que a gente começou a revelar, porque tinha que ficar lá 2 horas revelando o filme. Entrava lá 20, 30 filmes, tudo na mão. Então, mas depois a gente pegava a prática, a gente enfiava 4, 5 filmes na bacia, pegava um deles e puxava, e ele soltava e ele vinha, ele enrolava, sabe? E pegava outro, subia lá e ele voltava sozinho. E assim ia, né? Então a gente sabia, quando tirava o primeiro, olhava que estava bom, daí dali um minuto a gente já sabia que o outro estava bom e já ia tirando e ia passando para o fixador. E num tanque desse cabia quantos filmes? Na verdade, daí o primeiro tanque que nós tínhamos lá no Photovise, ele dava para pôr uns 18 filmes mais ou menos. Mas era o 120, aquele mais largo. Né? Era o 120 no começo, mas depois vieram os 35mm, né? Mas mesmo assim, a gente colocava uma infinidade de filmes. A Telepar foi a última etapa assim, da minha vida de revelar, porque a gente fazia serviço para a Telepar, mas na região inteira. Teve época que a gente fazia, fazia acho que umas 30 cidades. Tá? Eu digo só um exemplo daqui. Daqui fazia Ponta Grossa, que era o QG que ainda tinha maior número de telefone, que era Ponta Grossa. Daí eu fazia Carambeí, Castro, Abapã, fazia Piraí, fazia Ventania, fazia Telêmaco Borba, fazia Reserva, Ortigueira e Imbaú. Né? Tudo. Que tipo de foto que era? Na verdade, isso aí, aquele tempo, como era tudo analógico, eles faziam a leitura do cliente que usava o telefone através da fotografia. Então, todo dia 25 do mês, eu tinha que fazer essas fotos, dia 25, e entregar dia 26 para eles fazerem analisar o quanto que eles gastaram em consumo. O consumo, exatamente. Então, era pela fotografia que era feita. O consumo. E dessas cidades, seu Domingos, tem foto aqui ou era só... Tem fotos de... Se você, olha, é uma curiosidade, se vocês abrirem uns envelopinhos ali de que tem negativo dentro, eu usava, porque depois que eles usavam a fotografia, daí não tinha valor nenhum, porque daí eles me devolviam a fotografia, eu fazia envelope
para arquivar. Então, vocês viram, tem um envelopinho ali meio grosso assim. Se vocês abrirem ele, vocês vão ver que tem coisa de número lá. Procura ali que vocês já acham, daí eu já mostro aí também. E daí e também tem aquela velha história do fotógrafo que tem o finalzinho do filme que a gente não quer perder, né? E daí, por exemplo, estava lá em Irati, sobrava um pouquinho, dava tempo de fotografar a cidade? Não, no interior não, mas às vezes a gente, para consumir o filme todo, né, assim, para aproveitar, a gente às vezes tirava um voto da assim, que a gente estava passando num lugar e tirava na cidade mesmo, né? Uhum. E às vezes eu sempre digo, às vezes tem fotografia importante naquela relação de filme que vocês receberam, de latinha, né? Então, às vezes, no final do filme tem alguma coisa importante, que é o filme que a gente, para revelar o filme inteiro, né, para aproveitar o filme, a gente batia assim, sem muito compromisso, e hoje faz parte da história. E aqui no acervo você repassou para a gente também, que tem esses isopores, esse doente? Isso aqui é as químicas de revelador que veio para cá. A gente fazia o revelador, nós comprávamos as químicas do distribuidor em Curitiba. Então, todo mês tinha um vendedor que vinha e a gente comprava as químicas. Daí a gente tinha que pegar as químicas e montar o revelador, o fixador. Tá? Então, tinha que esquentar a água, dissolver, tá? E dissolver sempre na sequência. Né? Acho que, não sei se veio uma tabelinha de... Veio. Pois é, naquela tabelinha, né? Então a gente fazia o revelador no próprio, pro próprio consumo, né? Depois começou a vir o revelador, o produto já industrializado, daí ficou mais fácil. Mas como era caro o produto industrializado, era muito mais fácil a gente fazer o revelador no pegar a química, pesar, tinha a balancinha. Pena que não sei onde é que eu pus a balancinha, que a gente pesava as drogas. Não sei que fim levou. Como que ela era? Pequenininha assim? Uma balança pequenininha. Eu tinha lá, mas eu não sei que fim levou. Isso aqui era as datas que a gente tinha que trocar o revelador, né? Então sempre a gente colocava a data para trocar. Claro, porque quando o revelador começava a ficar meio... A gente reforçava, tinha o reforço, né? Então a gente fazia o reforço, que daí usava pouca, em vez de fazer o revelador aqui para 18 litros, fazia 5 litros aqui, jogava lá dentro e reforçava. Daí dava para usar mais um ano, dois anos, né? Então a gente tinha que anotar para saber mais ou menos a data que foi feito a troca, né? O reforço. Todo mundo jogava fora as bobinas. Nós lá do fotelista, a gente não jogava porque sabia que vinha filme de latinha e a gente usava essas bobinas velhas. Colava a bobina na ponta do filme e... A lingueta dentro do e colocava no rebobinador. Né? Então, no rebobinador passava da latinha o filme virgem para a bobina. Esse era um trabalho que a gente fazia, né? Depois de revelado o filme, né, a gente voltava a usar a mesma latinha de filme, a gente voltava para arquivar. Como vocês podem ver aqui, ó. Esse é o filme que... Opa, perdão. Esse é o filme que já revelado, né? E a anotação que tem na tampa é referente a esse serviço? Todos eles estão anotados aqui. O tipo, aqui, por exemplo, aqui está 76, 76, 77, né? Então vocês podem ver aqui que... O EPG, São José... O EPG, SESC... SESC, Câmara, Visita do Richa, né? Imagine. Guaíra. Carnaval do Verde, SESI, Sanepar, Lions Club, Guaíra Matinê... a Pacedê, inauguração, né? Inauguração. Jockey. Primeira Comunhão do Rosário, Jockey, o EPG. O EPG tem bastante aqui. O senhor fotografou muito Jockey? Jockey, até agora que houve aquele problema lá da cobertura, né? Que destelhou todo o Jockey, mas a gente começou a trabalhar
no Jockey em 95, 2005. Faz uns 15 anos que a gente, quando o Jockey ficou muito tempo parado, né? Daí entrou uma diretoria lá e deu o prosseguimento, né? Nos anos 90. Nos anos 90. Daí eu comecei também a fazer a foto das corridas que tinha lá. Mas antes, eu gosto de falar antes, quando o Jockey no, mais antigo, era um senhor que fotografava lá, que inclusive ele tinha uma câmera que fazia a chegada do páreo. Photosharp. É, o Photosharp. Era tão interessante esse tal de Photosharp, porque pegava tanto o primeiro cavalinho que chegou até o sétimo, oitavo, sabe? Na mesma chapa. Eu não sei bem explicar como é que era. Eu visitei esse senhor que antes dele falecer, eu visitei ele na casa dele e ele me explicou. Ele colocava, cortava todos os pedacinhos de filme desses aqui, preto e branco. Ele cortava um pedacinho e colocava na máquina. Uma máquina 35mm, mas só que era adaptado. Ele batia a foto na chegada e quando ele batia essa foto, o filme girava. Girava e gravava. E é interessante, até hoje ainda tem um mistério, assim, que eu não entendo como é que ele conseguia... Uma sobreposição. É, mas assim, não saía tremido a foto. Ele, claro, ele batia com velocidade, acho que alta, né? Pegava todos os cavalinhos chegando no mesmo pedacinho de filme. Não chegou a fazer Photosharp? Não cheguei. Fazia que tipo de serviço para o Jorge? Não, daí já entrou, já, quando comecei a fazer já tinha não tinha digital ainda, era com filme. Uhum. Inclusive tem aí, né? Nesse acervo tem bastante foto do Jorge, né? Daí era mais fácil, eu tirava só da chegada, né? Uhum. Daí já tinha também a filmagem. Né? A filmagem via quem chegou em primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, né? Todo. Então daí a fotografia já não era tão interessante como na época desse senhor que era o seu Zequinha Serma, José Serma, né? E ele que naquele tempo não tinha filmagem, nada, né? Então tinha que ver na hora. Eu me lembro numa ocasião, houve uma dúvida, acho que correu um dinheiro alto, né? Eu trabalhava na Fotovais, daí... Eles tiveram dúvida na chegada, mesmo com o Photoshop, eles ainda tiveram dúvida do cavalo que chegou em primeiro lugar. O que aconteceu? Esse filme que ele batia era em negativo. O que nós fizemos? No Fotovais a gente já usava esse recurso. Nós passamos o filme negativo para positivo. Né? Tinha um produto, um filme de Kodalite, que a gente copiava o negativo e passava para positivo. E nós fizemos, passamos para positivo, jogamos no projetor de slide, na tela, em tamanho gigante, para tirar a dúvida do qual cavalo tinha chegado em primeiro. Daí a gente fazia tanto colorido como preto e branco. Por quê? Porque várias fotos coloridas a gente tinha que fazer, o cliente pedia colorido, né? Mas a imprensa, na época, não usava filme colorido. Então, tudo tinha que ser preto e branco. Né? Os jornais, era tudo filme preto e branco. Daí, por isso que a gente tem uma infinidade de... E esse Kodalite servia para quê? Isso que eu falei para vocês era para fazer... Sim, para fazer plástico, assim, como é que a gente diz? Serigrafia, né? A maioria era para fazer serigrafia, né? Para fazer propaganda, tudo isso era feito com o Kodalite, o fotolito, que é a mesma coisa, sabe? Só que o Kodalite era de a gente comprava de latas, 30 metros também, sabe? Então o que fazia? A gente usava muito o Kodalite para fazer comercial de televisão. Porque no começo da TV, inclusive eu gosto de afirmar aqui, porque... Quando surgiu a TV Esplanada, aqui em Ponta Grossa, não me lembro bem o ano, nos anos 60, a gente era responsável pelo comercial, assim, não pelo comercial, mas assim, tinha parte do pessoal que fazia eu digo os cartazes, é a arte, né, que tinha o desenhista que fazia a arte. E ele fazia a arte e a gente tinha que fotografar a arte. Então, fotografava. Não tinha filme positivo. Tinha, mas era o slide.
mas naquele tempo tinha que ser preto e branco. Né? Então o que que acontecia? A gente fazia a fotografia em negativo, e daí que entrava esse serviço, esse filme Kodalite, que era para copiar o negativo, entende? Então, o filme era negativo, e esse Kodalite também era negativo, mas como você copiava e revelava, ele passava para positivo. Entende? E como que usava isso para projetar lá para TV? Para televisão? Era um slider, botava naquela moldurinha, na moldurinha, e daí eles faziam, jogavam lá no... Não tinha câmera, só tinha câmera de... para o pessoal fazer a parte de jornal, essas coisas, era a câmera que tinha no estúdio da TV. E então, no estúdio era feito filmagem, né? Os caras apresentavam o jornal da cidade, era tudo no estúdio. Mas os comerciais de televisão era o projetor. Né? Interessante. Então, e além disso, ainda tinha o locutor de cabine. Locutor de cabine que ele dava como é que se diz? Ele passava o slide, né? Que jogava o slide, e ele fazia a parte de voz. Que bacana. Né? E daí esse aqui, agora você falando da reprodução, esse... Aqui você usava para quê? Esse aqui era para reprodução. Reprodução de livro. A gente usava, pessoal, professores da universidade usavam muito slide para dar aula, né? Uhum. Então, a gente tinha tempo que a gente fotografava muitos livros. Uhum. Né? Então, era feito aqui, nesse aparelho aqui. Colocava o livro embaixo. Né? Claro, tinha figuras que era grande, tinha outras pequenas. Então, de acordo com a figura, você colocava a máquina aqui, e aqui que colocava a máquina. Né? Já tem que ter a. Né? Uhum. Daí a máquina aí subia em cima e embaixo, de acordo com o tamanho da imagem. Isso aqui foi muito útil. Bacana. Era meio complicadinho para fazer livro, porque livro sempre. O foco, mas a gente sempre tinha um jeito, ponhava peso de um lado, né? Achava um jeito para dar nitidez de ponta a ponta, né? Plano. E aqui tem umas chapas de vidro, se não me engano. Isso aqui é pequeno. É. Essa aqui já é uma chapa menor, essa aqui é a metade dessa câmera que veio aqui. Essa aqui já é uma outra câmera. Essa aqui é uma câmera 3x18, que eu não trabalhei com essa câmera 3x18. Quando eu fui para o Foto Elite, só tinha aquela lá. Uhum. Mas com certeza o seu Germano deve ter trabalhado com uma câmera menor, que é essa 3x18. Né? Vocês podem notar que de um lado da chapa é a gelatina, do outro lado é a lisa. Né? Uhum. Então, aqui do lado da gelatina que entrava a arte do fotógrafo. Do retoque. É o retoque, né? Que passava assim, um produto químico. Como que é o nome? Matolém. Matolém era um químico, assim, ele era meio, não era que nem água, assim, era um tipo mais viscoso, assim, mais oleoso, assim. Então passava e não tirava a nitidez da foto. Então passava bem de levezinho assim, e daí que eu usava o lápis para retocar fotos de pessoa, né? Então essa aqui aparece bem o retoque, que era uma coisa... Nossa, para retocar aqui, qualquer deslize riscava a chapa, né? Então tinha que ter uma mão assim, mão leve, como diz, uma mão leve, assim, para não... Ser artista, né? Então, o senhor trabalhou com retoque. Trabalhei, mas eu sempre gosto de dizer que eu não era, eu retocava assim, mas não era o meu forte. Mas Novais ou Jaderi? No, tanto Novais como no Elite. O seu Germano era bom de retoque. O seu Germano, o Bianchi, ele era o campeão, viu? Ele fazia um retoque que ninguém, parece que era um Photoshop de hoje, né?
Bianchi era um... E tinha outro japonês, que tinha o Foto Glamour, que era na Rua 15, também foi um dos muito bons assim, no retoque. Uhum. Tinha uma outra foto que era a Foto Líris, né? O Líris era uma foto que tinha na avenida, marcou também muito na cidade, porque ele era muito dinâmico no serviço que ele fazia. Ele fazia muito esporte, baile, carnaval, desfile. Era um dos meus concorrentes, mas e ele fazia e já punha na vitrine para vender. Então, segunda-feira, quando tinha o Peguá, que era o jogo Operário de Guarani, né, ele fotografava e já na segunda-feira já estavam as fotos lá para vender. E também tinha, junto com as fotografias, tinha um... Não tem nada a ver com fotografia, mas eu gosto de tinha as charge, tinha um chargista muito famoso, o Ireno José, né? Hoje tem o Rock Espanho, naquele tempo era o Ireno. Ireno, todo jogo, ele criava aquelas charges assim que chamava atenção, que o pessoal já ia lá para ver as fotos e a charge do Ireno. Tá? Então era a atração do Foto Líris, era isso. A charge ficava exposta junto com as fotos. É, daí ele tinha a página, um cantinho lá, que ele só colocava a charge. E daí, agora eu lembrei, numa outra entrevista, o senhor comentou que o senhor era responsável pela, vamos dizer assim, pela união de serviços, de preços, como Exatamente. Funcionava esse mercado. É, esse nos anos... 77, depois que eu peguei o Foto Elite, né, que eu adquiri o foto, né, a gente tinha assim, uma afinidade com todos os fotógrafos de Ponta Grossa e a gente tinha reunião com eles, né, e para discutir preço, que era uma briga, o negócio de preço era uma briga. Um fazia tabela, e daí outro furava a tabela e sempre estava um se pegando com o outro, assim, no bom sentido, né. E eu era o responsável pela entrega da tabela, sabe. E eu era o tesoureiro da turma. Tinha o presidente e daí me incumbiram, dizendo que eu era o mais confiável. Não sei, sou suspeito para falar. Mas, na verdade, eu que ia entregar as tabelinhas de foto em foto, né? Até lembro, na época, eu tinha 22 fotos em Ponta Grossa. Bastante. Né? Que então, época, mais ou menos, isso? Nos anos 70, por aí. Bastante. 70, né? 70, é bastante. Hoje, se você... É, 70, 80. Hoje, se você for ver, eu não sei se tem 10 hoje na cidade. É que mudou, né? Essa parte de foto, hoje em dia, tem muito fotógrafo, mas não tem loja. Que hoje é inviável ter loja, quer dizer, quase inviável ter loja, né? Porque hoje, o fotógrafo de hoje, ele tem uma salinha dentro de casa, e tem a internet, tem o computador. Não precisa mais nada. É. Todo o serviço, faz o contrato, tudo pelo computador, né? Uhum. Online. Então não precisa mais ter loja. Mas poucos que estão resistindo ainda têm loja. Né? Uhum. Mas pode ver, se for contar, aí tem uma meia dúzia aí que tem loja ainda. Uhum. Né? Mas até... Tem outras lojas, seu Domingos, a gente mencionou várias aqui, Líris, Fotovais. Pois olha, de outras lojas. Sim, me lembro quase de todos. Tinha o Foto Carlos, Foto Vais, Foto Elite, Maringá. Foto Maringá. Maringá veio depois dos anos 60, por aí. Maringá, daí tinha o Foto Livres, o Bianchi, tinha o Demário. O Demário veio depois do Foto Vais, né? Sim. Daí tinha na avenida tinha o Colorama, né? Tinha o Irano, depois tinha o Irano. Depois já veio o Edson Luiz, o Foto Rubens. Tinha foto, que é a primeira foto de... Primeiro não, um dos primeiros, que era a foto da Lisete. Que a Lisete é a parte que ela trabalhou comigo no Fotovais. Daí quando em 77, quando o Fotovais fechou, que o Demário comprou o Fotovais, né? Daí ela abriu o Foto Lisete. Ficou trabalhando, acho que uns 10 anos com o Foto Lisete. Uhum. Né?
Então era interessante porque era uma mulher que era dona do Foto Lisette. E fora a Lisette tinha também a Clóris. A Clóris que tinha o Foto Santana. Tem até hoje ainda. É um dos fotos mais antigos, Foto Santana. Já está fazendo parte da história. Né? Bacana. Também era do marido dela, mas daí faleceu o marido e ela assumiu e está até hoje. Uhum. Então, assim, toda a história aí do só para recapitular que a parte dos negativos de vidro, que são as mais antigas, você sabe mais ou menos identificar os autores que tem de negativo de vidro aqui? Esse aí é do Germano Koch. Esse é do seu Germano, né? Do seu Germano, mas só que o vidro foi até 1950, por aí, 50, 50, até 55, por aí. Depois já começou a vir aquele como é que acetato. Acetato, né? Daí o vidro... Daí quando o senhor foi pro Foto Elite, já começou no acetato. No acetato, tá. Já é acetato. Uhum. Tanto a chapa de para máquina, essa máquina 18x24, que é acetato, como depois a gente adaptou ela para fazer foto de documento, né? Mas também era a chapinha de que vocês vão ver aqui, de 3x4, era tudo uma chapinha de acetato. Tem umas de vidro, mas essa é dos anos 60. 50, 60. Tinha o revelador, acho que vocês têm o conhecimento, que manchava a mão da gente, sabe? Ficava a mão preta. E eu nunca pude trabalhar, nunca soube trabalhar com pinça. Né? Tudo a vida eu trabalhei com a mão, mãozão dentro do revelador. Né? Então minhas mãos... Amarela, suas mãos? Tudo a vida, as unhas eram tudo preta. Uhum. E imagina a vergonha que a gente passava, a gente ia nos bailes e aquelas unhas tudo nojenta, prata, né? Nojenta, como diz aí, né? Mas fazia parte, né? Vamos sentar aí, só perguntar então essa parte que está aí.